Oi, meus amores, seja bem-vindo a mais um vídeo para esse canal. Hoje eu vou estar lavando minha geladeira que tá precisando, necessitada. E vou estar organizando minha cozinha, né? Que quando você lava a geladeira, infelizmente fica uma bagunça. Pelo menos aqui em casa é assim. Fica uma bagunça a cozinha, porque você tira tudo, né? E para lavar. E aí eu vou dar uma organizada na minha cozinha e vou ver o que é que eu vou fazer por aqui. Tem umas roupinhas para drobar. Eu vou ver se dá tempo de dobrar. Se não der, fica pro próximo vídeo, mas vou ver aqui o que é que dá pra fazer. E aí eu vou gravando pra vocês aí o que eu for fazendo por aqui. E desde já não se esqueça de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo e se inscrever aí no meu canal para estar me ajudando aqui. Então, bora lá pro vídeo.
Gente, por aqui a geladeira ficou assim. Limpei, ficou limpinha. Descongelei ali. Não botei muita coisa, que eu tinha uns peitos de frango que eu tirei e vou cozinhar ele no instante. Mas ficou assim, ficou limpíssimo. Vou fazer compra também de fruta e verdura, pra poder estar colocando aqui, né, na minha geladeira. Já limpei pra isso. E carne eu quase não coloco na geladeira. Eu tenho um freezer ali, ó. E aí eu coloco mais lá no meu freezer. Então ficou assim. E os peitos de frango que tinha aqui eu tirei pra cozinhar, né? Deixar já cozidinho. Aí virando aqui tá essa bagunça. Porque quando você limpa a geladeira ou faz qualquer coisa, ele vira a cozinha, né? Já tinha essas loucinhas aqui em cima. Minha pia tá assim também. Tem um bocado de loucinha. Ali tem um mamão que eu tirei. Vou cortar ele. A melancia ali também vou tirar, botar numa vasilha. E minha pia tá assim. Aqui é o peito de frango que eu falei que eu tirei. Tirei esse peito de frango, vou botar pra cozinhar aqui. Que já desliza, e vou ajeitar essa cozinha aqui também. E aí, gente, hoje eu tô querendo, tenho muita roupa pra dobrar. Tô querendo dobrar ali. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Finalizar logo essa cozinha aqui, né? Que nem eu falei, vou finalizar a cozinha aqui, né? Que tá daquele jeito. E vou drobar umas roupas que eu tô ali. Vou trocar forro de cama hoje. Por aqui hoje é sexta-feira e aí eu vou trocar tudo pra na outra semana eu já tá lavando, né? Que hoje, como mais tarde eu vou pro meu terreno, que tá construindo a casa, então eu não lavo roupa dia de sexta-feira nem final de semana. Aí as que eu tiro hoje, eu já deixo pra lavar já na outra semana, né? No início da semana, de segunda-feira em diante. Aí eu vou estar fazendo assim. E vou mostrando pra vocês o que eu for fazendo por aqui hoje.
aqui na bancada, dei uma limpadinha. Lavei as louças ali. Tudo limpinha. Minha pia ficou vazia, sem nenhuma louça. Passei um pano no meu fogão. Também ficou limpíssimo. Ali também tá bem organizadinho, ó. Aqui é a carne. É o peito de frango que eu tirei. Tô esperando descongelar mais pra poder fazer. Mas ficou assim. Tudo bem limpinho. Limpei minha geladeira também, né? Eu mostrei pra vocês. Limpei ali. E ficou assim minha cozinha. Toda limpinha. Gente, eu adoro esse produto aqui, ó. Tava. É um multiuso. Eu adoro pra tá limpando aqui meu fogão. É muito, muito bom. Ele é de limão siciliano. Muito bom.